Eles voltaram aqui na rua, tá? Estão aqui na rua andando pra cima, pra cima do, do morrinho aí, do GC. Deixa aí neles, estão ali, estão aí, na sua frente. Eles são perto, eles são perto. Voltaram aqui de você, tá? Final.
Catch! Don't kill Battle Mons! Do not kill Battle Mons! Just kill Battle Mons!